Aí, galera, não sei que porra de barulho é esse. O Corolla 2019. Ó, o barulho parou agora. Ele vai e volta toda hora. Carro frio, carro quente, não importa. Não sei de onde vem esta merda desse barulho. Me parece que é aqui do lado aqui das Correias, mas eu não tenho certeza.